Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Carlos do canal CRM Games. Galera, estamos de volta para mais uma gameplay do game Pokémon Esmeralda em português. Galera, desde já eu peço que vocês deixem seu like e se inscrevam no canal. Valeu, obrigado.
Thank you.
Thank you.
Thank you.